E fala, rapaziada, estamos começando mais um videozinho, mano. Tamo de volta aqui no Golito, certo, rapaziada? Mano, o golzinho vai estar voltando. Tamo aí com o projetinho de remontar o som. Pra quem não acompanhou os últimos episódios aí, uns meses atrás, o som do gol aqui foi roubado, né, rapaziada? Uma pena, mas tamo aqui de novo, se reerguendo. Vamos montar o somzinho, vai ficar bacana. Vamos começar com um projetinho simples, beleza? Recapitulando, beleza? Roubaram o som todo, quase todo. Sobrou uma bateria ou foi duas? Sobrou as duas baterias que tinha, os dois graves e o resto levaram tudo, rapaziada. O bagulho foi louco. Então a gente vai estar voltando com um projetinho aqui com os dois graves que sobrou, beleza? Vamos estar com dois driver, dois médiozinho de 10, dois médiozinho de 10. E já estamos com as coisinhas aqui, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Estamos com o módulo do grave, um 6500 Stetson, né? Não, só o digital. Eu tô na cabeça Stetson. Os dois são de digital, beleza, rapaziada? Daqui pros médios, beleza? Aqui pros médios. Aqui pro grave, um 6500. Será que vai tocar, mano? E estamos aqui já com dois drivers também, né, rapaziada? Ó, se liga só, dois driverzinhos. Só falta os dois médios pra fechar esse som aqui. E o módulo pra tocar as cornetas, rapaziada. Então vocês vão acompanhar aqui no canal. Esse fim de ano aqui a gente vai estar trazendo uns videozinhos, beleza? Já trouxe um aí da Space Fox ali, tocando umas musiquinhas, beleza? Então a gente vai trazer de novo, reerguendo o som do zero, beleza, rapaziada? Vou mostrar pra vocês o módulo aqui atrás, calma aí. Ó, se liga só, rapaziada, um 6500. Será que o grave vai tocar aqui, mano? Dois hardzão, de 1750, né? 1750 RMS cada um, pra tocar isso aqui, ó. Aqui vai os médiozinhos, né? No 1200. Aqui liga em bridge, será? Não sei. Mas ainda tem que ver, rapaziada, qual médio vai pôr aqui, beleza? Vamos ver se der pra ligar em bridge, aí vai tocar bonito. Dois driverzão aqui, ó. Toma, ó. De 450 trio. E isso aqui é mais antiguinho desse da Selenium, né? Rapaziada, aqui, ó. Essas cornetinhas aqui falam, hein? Você é doido, meu truta. E por enquanto a mala do golão aqui, ó, do olheto, tá só a maleta do JKL. Se liga aí, rapaziada. Bom, agora é aguardar os próximos capítulos aí, rapaziada. Em breve vamos estar mostrando aqui pra vocês. Vamos estar trazendo, mano, um monte de vídeo. Quando tiver montando, vamos trazer quando tiver montado. Vamos trazer tocando, passagem de som. Tudo, tocando uns forrozinhos aí. Daquele jeitão. Esse fim de ano eu vou aproveitar um pouquinho também o som da Space Fox para gravar um videozinho aqui para vocês, beleza? Ainda tem algumas atualizações para fazer nela. Eu trouxe um vídeo passado aí, mostrando o som. Foi colocado um módulo 800, foi ligado em bridge nos médios. Então uns negocinho novo aí. Certo, rapaziada? Então esse foi o vídeo de hoje. Vamos trazendo do zero até socar a mala de som de novo aqui, certo? Então, mano, se você gostou desse vídeo aqui, se você tem algum comentário aí, comenta aí. Não esquece de deixar o like, se não for inscrito, se inscreve aí. E eu vou ficando por aqui, valeu, fui!